Mano, e rapá, e aí meu camarada, tô aqui na satélite, a altura 258, e olha só o absurdo aqui, ó, em cima do ponto de ônibus. Se tiver algum fio energizado e alguém colocar a mão aqui, pode até provocar um acidente. Avenida Satélite 258. Coisas que só vendo. Tô ligando aqui pra Defesa Civil de São Mateus, ver se consigo alguém pra vir agora aqui. Já quem? Bom dia, quem tá falando? Ô Vanderlei, tudo bem? É o Vampiro, tudo bom? É, Vanderlei, eu tô aqui na satélite, Avenida Satélite, em frente ao 268, tem um ponto de ônibus aqui. E eu acho que eles trocaram o poste e toda a fiação aqui tá amarrada no ponto. Alguém pode aqui encostar no ponto e até dar choque. Não vou nem arriscar. Você pode mandar vir alguém aqui pra dar uma olhadinha? Poxa, tá bom fazer o quê? Obrigado você. Acredite se quiser, Vanderlei de São Mateus não quis me mandar pra cá. Primeira vez que acontece isso. Ai, é, bom dia. Eu tô aqui na Avenida Satélite e eu acho que a Eletropaulo Enel fez aqui uma mudança de poste e eu tô com a fiação literalmente amarrada no ponto de ônibus. E o risco aqui de acidente é muito grande, de alguém se machucar. Calma, cara. De ônibus? Boa pergunta. Eu não vou colocar a mão no ponto, que ele é de ferro, né? Vai que eu levo o choque. Tá bom, se alguém morrer, a culpa é minha, eu fiz minha parte. Tá, o carro, obrigado. Obrigado. Defesa Civil não atende isso aqui. Mano, diz que é um 0315, não sei quanto fundo de emergência está vivo. E aqui, ó, a gente acionou então a Defesa Civil. Quer saber de uma coisa? A minha parte, eu fiz. A gente tá aqui, ó, ponto de ônibus, e olha a situação.